Essa deve ser a atitude de todo fiel pregador. Deve pregar a verdade, indiferente de qualquer coisa. A verdade tem que ser pregada, a verdade tem que ser dita, a verdade tem que ser. Hoje, muitas vezes, o pregador omite a verdade, deixa de falar a verdade, deixa de proclamar a verdade, com medo de perder seus membros, com medo de perder o povo, com medo do povo não vir mais para a igreja. Muitos ministros, muitos pregadores têm deixado de pregar a verdade, com medo que a sua igreja fique vazia. João perdeu a cabeça, mas não perdeu a fé, não perdeu. E nós, como porta-vozes de Deus, nós temos também que formular o nosso protesto contra o pecado, contra o aborto, contra o homossexualismo, que querem até legalizar casamento de homem com homem. Onde já se viu isto? Nós não podemos nos calarmos. Nós temos que proclamar a verdade. Ouça quem quiser ouvir. Aceita quem quiser aceitar. Mas que esta é a verdade, é. Que esta é a verdade. Ele podia até não ter papa na língua, mas ele falava a verdade, ele proclamava a verdade. E ele chegou para o rei, era rei. Mas ele chegou e disse: olha, você é rei, mas eu tenho que falar a verdade para você. Vem cá. Não te é lícito possuir a mulher de seu irmão. Ela não é tua. É pecado. E outra coisa, é contra a lei. Aí diz o versículo 19. Herodias irou-se. Herodias, amante de Herodes, mulher de Filipe, que Herodes havia tomado, ficou irada, revoltada, porque dizia Herodias: esse pregador aí está atrapalhando a minha vida. Esse pregador aí está entrando numa questão que ele não deveria entrar, mas ele estava simplesmente como fiel pregador, falando a verdade, pregando a verdade, proclamando a verdade. Irmãos, eu disse para vocês que dizer a verdade produz ódio nos corações de muitas pessoas. Todo fiel pregador pode testificar disso. Dizer a verdade produz ódio nos corações de muitas pessoas. Até parece que João Batista, ele não pensou bem, ele errou por ter reprovado o rei Herodes e ficar complicado em tal situação. Mas, irmãos, não nos enganemos. Não é parte da verdadeira sabedoria calarmos quando é necessário nós, como porta-vozes de Deus, clamar contra o pecado de alguém, proclamar contra o pecado de alguém, pecar contra o pecado de alguém. Na cidade de Corinto foi onde Paulo mais sofreu com a rebeldia do povo e até mesmo dos próprios crentes. Aquele povo queria que Paulo diminuísse a exigência do evangelho, mas Paulo também, que não é nada bobo, seguiu as normas do amor puro e o fruto do Espírito. Ele disse: eu recebi do Senhor o que também vos ensinei. Se ouvirdes a voz do Espírito Santo, não endureça o seu coração. Sabe, para ser salvo tem que reconhecer que está perdido. Ninguém que não reconhece que está perdido é salvo. Para ser salvo, primeiro tem que reconhecer que está perdido. Você pode estar perdido nos seus pecados, mas hoje Jesus te salva. Hoje em dia, irmãos, as coisas estão ficando tão difíceis
tão difíceis que em muitos palcos evangélicos, onde se fazem festas evangélicas, em muitos púlpitos de igrejas evangélicas, quando muitas vezes o cantor, a cantora vai cantar, tem que colocar agora um grupo de dançarinas, de dançarinos atrás, para dançar, e às vezes até com roupas indecentes, para chamar a atenção do povo, para chamar a atenção da igreja. Ué, não é mais o Espírito Santo que atrai, não, não é mais o Espírito Santo, é um céu de Deus. Jesus Cristo não precisa copiar nada do mundo, não, porque nós temos o Espírito Santo que nos orienta. Aleluia! Aonde se viu isso? Agora, em muitos cultos evangélicos, em muitos shows evangélicos, como dizem, o cantor cantando e um grupo de dançarinos, dançarinas, dançando atrás do cantor. Para quê? Chamar a atenção do público? Chamar a atenção do povo? Não é mais o Espírito Santo que atrai o povo? Irmãos, pelo amor de Deus, alguém diz: espera aí, pastor, mas Davi dançou. O caso de Davi foi um caso isolado e foi totalmente espiritual. A Bíblia não diz que Davi dançou lambada, a Bíblia não diz que Davi dançou forró, a Bíblia não diz que Davi dançou na valsa. O caso de Davi foi um caso isolado e foi totalmente espiritual. A igreja de Jesus Cristo não precisa copiar nada do mundo. Nada, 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 absolutamente nada. Porque a igreja de Jesus tem o Espírito Santo. Não precisa de crença para atrair ninguém, porque é o Espírito Santo que atrai. Tem que ter a unção do Espírito Santo. Tem que ter a graça do Espírito de Deus. Irmãos, olha aqui, eu vou entregar a mensagem que Deus mandou. Tem mais um bocadinho ainda, eu vou entregar a mensagem que Deus me deu. Eu vou entregar a mensagem que Deus me deu. Quantos estão prontos a trocar o gozo da salvação pelo gozo do pecado? Muitos que estão trocando o gozo da salvação eterna pelo prazer sexual de apenas alguns segundos. Muitos estão trocando a sua alma e ainda mais a sua saúde, a sua prosperidade, a sua paz e todo o reino do céu pelo preço insignificante de um copo de vinho, de um copo de cerveja, de um copo de champanhe, ou pela gratificação do seu orgulho, ou pela aquisição de um pouco de dinheiro. Verdade é que a raça de Esaú ainda não acabou. A raça de Esaú ainda é numerosa na face da terra. Continuam vendendo a sua primogenitura por um insignificante prato de guisado. Continuam vendendo a sua primogenitura por um insignificante prato de guisado. O que é que está te atraindo neste mundo? As danças, as novelas, o sexo, a fornicação, os programas imorais, a promiscuidade, a imoralidade, a pornografia. O que é que está lhe atraindo nesta vida? Você está trocando o gozo da salvação eterna por essa
essas coisas imorais. Mas eu vos digo em nome do Senhor Jesus Cristo, Deus está falando contigo em pé e falarei contigo. Vencermos a dor, para vencermos a doença, para vencermos aquela enfermidade que o médico nos desenganou. Nós oramos muitas vezes para vencer a crise financeira, a crise conjugal, a crise sentimental, e esquecemos de orar para vencermos. Se você quer, deseja e sabe que pode e vai vencer o pecado, levanta a mão, olha para o céu e glorifica a Jesus. Diga para o seu irmão, irmão, você está gostando? Diga, pergunta. Pergunta se você está gostando. Aleluia! É, irmão, estamos gostando? Jesus ainda está falando. Jesus ainda está falando. Ponte em pé e falarei contigo. Abra o teu coração para Jesus. Abra o teu coração. Levanta a sua mão em nome do Senhor Jesus. Feche os teus olhos. Vamos sentir a glória de Deus. Você quer vencer? Você quer vencer o pecado? Você quer vencer o mundo, quer vencer. Quem estiver mais próximo aqui, se quiser até encostar no altar de fogo aqui, pode encostar. Você quer vencer. Levanta a sua mão. Porque Ele vive. Vamos lá jogar. Porque Ele vive. Ou seja, vocal. Porque Ele vive. Levanta a sua mão. Jesus está aqui, Ele fará você vencer. Ele fará você vencer. O pecado quer te vencer, mas não vai vencer não. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Você que está caído, levanta agora. Você que está fracassado, levanta agora. Você que quer os dons espirituais, receba agora. Você que quer ter a unção de Deus, receba agora. Porque...